Games em mídia digital é na CRG Games. E usando o cupom GAMERLIL, ganhe descontos. O melhor preço é na CRG Games. Link na descrição. Espia lá. Fala, fiotes! Eu sou o Kalil e bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal onde vamos de polêmica! Mas antes, já assassina o like para fortalecer ainda mais o nosso trabalho. E se você ainda não é inscrito, seja muito bem-vindo também. Dá uma espiada nos nossos vídeos, conheça o canal, fica por aqui, veja. Se você gostar, se inscreva! É um prazer ter você aqui com a gente. O vídeo de hoje está sendo patrocinado pelo maninho Titan Aiden. Faça como ele, clique no botão Seja Membro, patrocine, ajude na linha de frente e ganhe benefícios exclusivos aqui no canal, beleza? Bom, meus amigos, eu já tinha, né, comentado isso aqui no primeiro vídeo que falamos sobre o conteúdo Story Create Mode e sim, meu, se concretizou. A Ubisoft, através de um comunicado oficial, falou que não... O Story Create Mode não foi feito para burlar XP e dracmas, caras. Eles vão abolir essa prática porque muita gente, né, tá usando aí a ferramenta para esse fim, né? E estão deixando aí de lado as histórias que realmente seria interessante conhecer. Para quem não sabe, tá chegando agora. O Story Create Mode é uma ferramenta que eles disponibilizaram, né? Você pode acessar o site e ali montar a sua história, montar o seu roteiro dentro do jogo e disponibilizar não só, né, para jogar no seu console, como para toda a comunidade. E tem muita gente quebrando a cabeça, tem muita gente, meu, passando, né, tempo construindo um roteiro bem feito, construindo uma história bacana, e ninguém sabe, ninguém conhece. Por quê? Porque tá todo mundo focado nas missões de farm, de XP e também de dracma, meu. Então, os caras vão abolir isso aí. Eles admitiram, né, que a ferramenta não foi criada para isso e tá causando um alvoroço na comunidade. Abre aspas. Essas explorações práticas, né, correm o risco de prejudicar a qualidade geral, a integridade e a finalidade do Story Create Mode e resulta em menos visibilidade para as histórias de comunidades criativas, interessantes e francamente fantásticas que foram publicadas. Fecha aspas. Eu sei que vocês vão dizer coisa do tipo, mas é game single player e eu não vejo nada de errado nisso. Ok. Eu concordo, tá? Eu concordo com você, eu entendo, mas você sabe, né, que o jogo ele não foi feito para subir de nível de uma vez só. Ele foi feito para você subir de nível, né, pouco a pouco, conforme você vai avançando, vai explorando. Inclusive, né, esse é um dos motivos pelo qual muita gente, né, joga o game por vários meses, ou seja, o tão sonhado último nível. Agora você que faz tudo no jogo e já vai lá e chega no nível 99, muitas das vezes para de jogar. Ah não, já fiz tudo que tinha que fazer, já cheguei no último nível, já não quero mais nada. Mas enfim, mas enfim, é polêmico, né? Eu sei, esse assunto é polêmico pra caramba. O que vai dar de comentário aqui, eu já tô prevendo. Bom, eu já falei... que eu não uso essa prática no meu save, no meu gameplay e tal. Às vezes eu faço pra criar vídeos, como vocês já viram, e logo já sobrescrevo o save. Mas isso é uma escolha pessoal minha. Eu sei que muitos maninhos usam e eu não critico, eu não culpo vocês. Eu sou da opinião que cada um joga como quer e fim, meu. Desde que você esteja se divertindo, o jogo tá sendo gostoso, você não para de jogar, é válido, mas... Como empresa, eu entendo perfeitamente aí o posicionamento da Ubisoft. Eles deram um baita tiro no pé. Abre aspas. Também estamos mudando os termos de uso do Story Create Mode para impedir que os criadores publiquem esses tipos de história. Fecha aspas. Galera, eu peço até desculpa, eu tô um pouco rouco, cara. Eu tô participando de uma feira do trabalho falando o dia inteiro, então eu tô um pouquinho rouco, desculpa aí. Bom, enfim.
Eu achei mesmo muito estranho, mas tipo, muito estranho, quando eu vi, né, o primeiro glitch de XP nessa ferramenta. E eu até comentei com vocês aqui, vocês se lembram? Eu publiquei um vídeo, eu comentei que, na minha opinião, a Ubisoft, ela não prestou atenção no que ela fez, porque ela deu pro jogador um meio de quebrar o jogo, um meio de jogar o game de uma forma que ele não foi feito. E batata! Eu tava certo, mano. Eles viram agora a merda que foi feita. Eu não sei ao certo, né, como eles farão isso. Mas não foi divulgado exatamente os procedimentos que eles vão tomar, mas isso não vai ser mais tolerado. Abre aspas. As missões de farm em XP não aparecerão em nosso sistema de recomendação automática. Isso inclui o Hall da Fama e a seção de tendências. Histórias relatadas para a exploração ultrapassa serão escondidas no futuro, fecha aspas. Pelo que eu entendo, vão banir as missões, galera. Nada foi falado de banimento aí de usuários que usaram ou que criaram esse tipo de missão. Por isso, não se desesperem tão já, tá? Eu tenho visto lá no grupo de WhatsApp do canal o pessoal comentando que se vão ser banidos ou não, perguntando. Galera, nada foi declarado, tá? Eu acho que vai ficar mesmo no lance de banir as missões, enfim. Esse é um assunto muito polêmico e, inclusive, né, a comunidade, ela não tá de acordo com esse posicionamento da Ubisoft. E quem não concorda tá se apoiando aí na afirmação de que, meu, a empresa lucra muito, muito com as microtransações do jogo. Meu, o que é uma verdade, não tem como fugir disso. Os caras racham de ganhar dinheiro com as arminhas, as vestezinhas, né? E dentre essas microtransações, o que está lá, galera? Que? Aumento de XP permanente, velho. Caras, vocês sabem que existe, por um preço, um auxílio oficial do jogo, né? Entre aspas, para aumentar, para aumento não comum de XP e dracma, velho. Isso lá na loja do jogo. Na minha opinião, tá errado também. Logo, não faz sentido nenhum punir agora os jogadores, né? Como eu falei, não sei se vai acontecer isso, de punir jogadores. Mas não faz sentido nenhum eles ficarem bravos que a galera tá criando esse tipo de coisa agora, usando, né, essa prática de forma gratuita, quando eles mesmo dão essa opção se o usuário quiser pagar. Pô, meu, hipocrisia que não, né, Yubi? Ninguém é tonto, cara. Ninguém é tonto. Você cria uma ferramenta onde o cara pode fazer de graça o que você quer que ele faça comprando, bicho. Ah, e ainda fica bravo e quer tirar dos caras. Não gostei não, não tá legal. Como eu falei, minha opinião, pessoal. O game, ele foi feito pra ser jogado sem glitch. Mas a própria Ubisoft já permite algo parecido desde que você pague, cara. Vocês estão entendendo, meu? Embora eu não seja a favor disso, tá? Eu não critico quem faça. E eu digo mais. Se você ainda tem essas missões disponíveis em algum lugar e gosta de fazer, corre, cara, porque isso vai sumir pra sempre. A Ubisoft vai tirar, e se você não é de nível 99, por acaso, eu não sou. Se você não é e você quer chegar no nível 99 de maneira rápida, sem gastar, caça essas missões antes que elas sumam por completo. Eu não cheguei a verificar se já assumiram algumas, não sei, enfim, não sei mesmo. Mas se realmente ainda existe alguma lá e você quer fazer, corre, porque vai acabar. A minha opinião vocês já sabem, mas eu não sei a de vocês. Galera, comentem o que vocês acham sobre isso. É válido? É justo? É injusto? Você pratica? Você não pratica? Qual o benefício e qual o lado ruim disso, na sua opinião, na sua visão? Caras, vamos começar a interagir, vamos comentar, vamos trocar ideia lá no grupo de WhatsApp, no Twitter, nas redes sociais. É muito importante a opinião de vocês sobre este assunto aqui, tá? Eu realmente eu não concordo com o que a Ubisoft tá fazendo. Eu já sabia, como eu falei, eu já sabia que eles tinham dado um tiro no pé. No nosso primeiro vídeo eu comentei, eu falei, galera, não tá certo isso aqui, meu. Eles não viram que a galera tá criando esse tipo de coisa com a ferramenta que eles fizeram e batata, meu. Realmente eles não viram e agora eles vão tirar. Como eu falei,
A minha opinião é que isso não deveria existir, nem por glitch e nem na loja. Mas se tá na loja, Ubisoft, meu, dane-se se os caras estão fazendo, velho. Dane-se. A sua maior preocupação não é nem que os caras estão usando a ferramenta de forma errada. Na minha opinião, é que vocês querem que o cara pague para poder fazer exatamente o que hoje ele está conseguindo graças à ferramenta que vocês disponibilizaram. Mas enfim, vamos lá, né? Vou ficando por aqui. Galera, não se esqueçam que dia 13 de outubro vou estar lá na BGS e eu quero ver todos vocês, dar aquele abraço, tirar aquela foto, vai ser bem divertido. Não se esqueçam de seguir o Lil na rede social, nas redes sociais e principalmente lá no Twitter, onde eu sou mais ativo, beleza? O link tá na descrição. Ah, lembrando também que o link da publicação oficial da Yubi, tá? Dessa declaração, também tá na descrição para que vocês possam ver na íntegra, tá bom? Um forte abraço, tudo de bom. Caramba, tô muito rouco. Fiquem com Deus, até a próxima. Valeu! Agora você pode ser membro do canal, ajudar de perto o avanço dos projetos, né? E contribuir para que consigamos aí sempre trazer um conteúdo robusto, de qualidade, do jeitinho que vocês merecem. Lá na página do canal, né, você consegue encontrar um novo botão Seja Membro. Nos vídeos ele também vai estar lá e você clicando, basta repetir o clique no botão de mesmo nome. Com apenas uma contribuição pequena por mês, você vai ajudar o canal na linha de frente, terá acesso antecipado ao conteúdo, né, que postamos aqui, destaque e selos exclusivos durante as transmissões das lives e sem contar, né, os diversos brindes e sorteios separados apenas para os membros ativos do canal. Vamos lá, seja membro você também!